Oi, gente, aqui é a Abby, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês o snapshot da versão 1.9 do Minecraft. Sim, não me pergunte porque eu tô com essa skin, eu simplesmente apareci assim todo... Olha isso, cara, todo bugado. Beleza. Mas beleza, galera, como vocês puderam ter visto aqui, deixa eu colocar no Game Mode 1. Tranquilo, se puderam ver aqui, tem mais um slot aqui no inventário. Sim, e o que a gente pode fazer com esse slot? A gente pode colocar o que a gente quiser, cara. O que a gente quiser, a gente pode colocar uma espada, a gente pode colocar um arco, não. Ou arco pode? Não sei. Acho que pode o arco, hein? Não sei, não faço ideia, mas tudo bem. Mas o mais legal de tudo é que dá pra gente usar duas espadas ao mesmo tempo, cara. Muito fera, muito fera. Eu só não entendi muito bem como que, tipo, usa uma, depois usa outra. Eu sei que, tipo assim, quando não tem nada nessa mão aqui, ó, dá pra gente colocar. Eu não entendi, ó. A gente consegue, beleza, a gente consegue dar uma fechada. Olha aqui, que legal. Só que a gente não consegue usar a outra se tiver alguma coisa na mão, cara. É muito estranho, muito estranho. Mas não é tudo bem. Beleza, eu mostrei pra vocês aqui. Então, que a gente tem as duas espadas e tal. Ok. Agora eu vou mostrar mais uma coisa pra vocês, galera. Sabe esse daqui? Eu vou tirar esse daqui pra não confundir vocês. Tá vendo quando você faz assim nos minigames e tal? Agora, lembra que vocês, tipo, quando vocês fazem assim, tô batalhando, você deixa de perder um pouco de dano quando você tá com isso daqui. Então, por exemplo, deixa eu mostrar pra vocês. Vou pegar aqui um creeper. Cadê um creeper? Um creeper é muito bom, o exemplo do creeper. Aqui, ó. Tranquilo, um creeperzão. Um creeperzão. Ok, game mode 0. Tô aqui tretando com os creeperzão. Vou deixar eles explodirem. Bum! E eu não morri, cara. Eu não morri porque eles reduzem muito eu morri agora porque eu tava com pouca vida. Eles reduzem muito o dano que você leva dos mobs, entendeu? E também de players. Se você tiver uma batalha e agora você fazer assim com a espada, você reduz o dano, beleza? Muito bom isso daqui. Isso já tinha antes, só que agora foi reduzido muito. Quer dizer, foi aumentado o dano que você... Vocês entenderam, né? A intensidade do bagulho foi aumentada. Beleza, agora a segunda coisa que eu vou mostrar pra vocês são as flechas. As flechas, muito lindas as flechas. Essa flecha aqui é legal. Ai, meu Deus, eu joguei fora aqui, beleza. Essa flecha é legal, de invisibility é muito legal. E o resto é normal, né? Leaping, fire resistance, swiftness. São coisas normais, strange é legal também. Bom, vou mostrar pra vocês aqui, temos um coelho que já é da 1.8. Vou mostrar pra vocês como que funciona essa daqui de como que chama isso aqui, velho? Espectral. Você pode ver o cara além do bloco, entendeu? Além do bloco. Então deixa eu colocar, por exemplo, uns blocos aqui, ó. Uns blocos aqui, ó. Colocar na minha frente. Eu acho que perdeu o efeito já. É, já perdeu o efeito. Deixa eu acertar ele de novo. Oh, oh, beleza. Matei. Matei o coelho. Aqui, probe coelho. Eu consigo ver ele além do bloco, cara. Muito fera. Isso também são com players. Você pode fazer isso com players. E com animais, com mobs, com o que vocês quiserem, tranquilo? Muito fera mesmo. Tá. A segunda. Ah, você pode colocar aqui também, né? Pra colocar um em cada mão. Você pode usar assim, é muito fera. Você pode usar um em cada mão pra fazer as coisas. Essa de invisibilidade é muito fera, porque você pode transformar um mob... Eita, poxa, calma. Ah, você... Ah, esqueci, desculpa aí. Pra você poder usar a flecha, você tem que colocar ela aqui, verdade. Você pode deixar invisível os mobs, só que eu tô matando os mobs, aí fica complicado. Deixa eu spawnar um zumbi aqui. Deixa eu spawnar um zumbizão. E um creeper também, só que o creeper vai dar caquinha, cara. O creeper vai dar caquinha. Vamos lá. Eu posso tornar os mobs invisíveis, cara. Muito fera. Olha só, galera. Agora se... Por que que eu não tô conseguindo dar dano em você? Ah, já tinha um creeper invisível na frente dele e eu tava matando o creeper invisível. Tudo bem. Se eu vim aqui e ficar em zero, olha o que acontece. Bum! E eu explodi pro nada. Eu explodi pro nada, cara. Muito fera, sério. Gostei demais desse bagulho de mob invisível. Eu tenho certeza que muita gente vai ser trollada com essas coisas. Vai ser muito épico. Então vamos lá. Próxima coisa. Deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa aqui. Tá. A cabeça do Ender Dragon. Sim, a cabeça do Ender Dragon é uma coisa bem legal. Quero mostrar pra vocês essas coisas aqui também. Que mais que eu posso mostrar? Isso aqui eu vou precisar também. Isso daí.
aqui não tem nada aqui, não tem nada aqui. E isso daqui também, e isso daqui também. Eu acho que é só isso, se eu não me engano. E isso daqui também, exato. Foi adicionado isso daqui, que é uma beterraba do zona. Dá pra plantar, dá pra plantar, são encontrados em vilas e tal, beleza? Muito bom, muito bom. Dá pra você plantar a beterraba. Deixa eu ver se eu sei plantar uma beterraba, né? Deixa eu pegar uma enxada, ok? Colocar aqui do lado da água, é sempre muito bom, né? Aqui, tranquilo, plantei a beterraba. Não sei plantar a beterraba. Deixa eu ver se colocando. E outra coisa, você não pode ter craftar as coisas assim com Game Mode 1. Foi uma coisa que eles atualizaram. Transforma nisso daqui, verdade, cara. Transforma em um corante vermelho. Eu não sei como faz semente de beterraba. Se eu não me engano, é só nas vilas, cara. Só nas vilas. Tranquilo. Outra coisa muito legal do que eu tava esquecendo de mostrar pra vocês é que você agora pode jogar Ender Pearl no modo criativo. Vocês lembram que antes isso não era possível. Agora você pode jogar Ender Pearl no modo criativo. Muito legal isso. Curti pra caramba. Ok. Mas, Bibi, o que que é, basicamente, o que que faz essa daqui? A cabeça de dragão, não é mesmo? A cabeça de dragão você pode... Você é pega quando você mata o Ender Dragon, óbvio. Obrigada, Gag, por ter batido a porta, você é um cara muito legal. Vamos lá. Você pode colocar Ender Dragon aqui, ela vai na posição que você tiver, ele vai colocar, entendeu? Você pode colocar aqui, eu vou colocar bonitinho assim, ó. Eita, tá estragando tudo aqui. Calma aí, deixa eu colocar um bloco. Quero mostrar bonitinho pra vocês, cara. Aqui, tranquilo. Colocar mais uma Ender Dragon aqui e mais uma Ender Dragon aqui. Pode colocar também só uma, não faz diferença. Por que que eu tô fazendo isso? Porque você consegue mexer a boca do Ender Dragon. Muito fera. E se você colocar aqui no meio, você mexe a boca dos quatro, cara. Muito fera. Somente com a tocha Redstone, beleza? Essa é outra coisa. Tranquilo. Você também pode colocar a cabeça do Ender Dragon. Olha que legal que fica, cara. Muito fera, cara. Agora eu virei o Ender Dragon, cara. Ok. Tá bom. Chega. Vamos lá. Tranquilo. Então, beleza, galera. A outra coisa que eu precisava mostrar pra vocês é essa planta aqui. Essa plantinha aqui, deixa eu conseguir colocar isso aqui. Alguém me explica? Poxa vida, eu acho que é só no bloco do Ender, né? Eu acho que é só no bloco do Ender, cara. Deixa eu colocar o bloco do Ender aqui. Ok, tranquilão. Vamos colocar aqui uns bloquinhos de Ender. Aqui, tranquilo. Vamos colocar, então, essa plantinha aqui. Essa plantinha aqui é encontrada mais ou menos assim, né? Lá no Ender. E quando você quebra ela, você pode quebrar fora do modo criativo, assim, ó, quando você quebra ela, ela dropa isso daqui. O que é isso daqui, não é mesmo? Isso daqui é uma fruta, só que essa não é uma fruta comum. Quando você come essa fruta, deixa eu tirar aqui do modo, aqui, tranquilo. Quando você come essa fruta, você é teleportado para um lugar aleatório do mapa, cara. Então, o mais legal que eu achei dessa fruta, que é uma coisa muito interessante. Olha isso, cara. Eita, eu spawnei do lado de um creeper. Não é muito bom também isso daqui, né? Bom, o mais interessante que eu achei dessa frutinha é que, por exemplo, você está aqui, ó. Deixa eu pegar o Game Mode 1. Se você está aqui com muitos zumbis. Muito zumbizão, assim, ó. Muito zumbizão. Cara, zumbizão pra caramba. E eles estão correndo atrás de você. Ah, meu Deus do céu, o que que eu faço nesse momento? Comeu a frutinha? Nossa, cadê os zumbis? Estão lá, tchau. Falou, fugi. Nós. Muito fera. Eu curti pra caramba essa frutinha, cara. Achei muito interessante, ok? Deixa eu colocar Batime Set Day. Ok. Vamos lá, agora o que que falta a gente fazer? Isso aqui também faz parte da plantinha, tá bom? Faz parte da plantinha. Isso daqui é dropado quando você pega essa frutinha, cara. Essa frutinha é dropada. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Assim, ó. Se você colocar ela aqui, assim, não sei muito bem como funciona. Eu acho que isso daqui dropa. Ou isso daqui você tem que colocar talvez na fornalha. Não sei, cara, vamos fazer o teste, né? Temos que fazer o teste. Vamos ver como funciona a gente poder pegar isso daqui. Vamos lá. Fornalha, ok. E também precisamos de carvão, isso mesmo. Vamos lá. Tranquilo, carvãozão. Ok. Fornalha. E ok. Dá pra assar e eu acho que assando a gente consegue isso daqui. Eu tenho quase certeza. O que que faz com isso daqui, Bibi? Isso daqui, deixa eu ver como que ficou. Exatamente. Com isso daqui você pode fazer o quê? Você pode fazer um
último, deixa eu mostrar aqui. Você pode fazer, tem que colocar no Game Mode 0, porque agora não tem esse espaço aqui no Game Mode. Você pode fazer um bloco, sim, um bloco, isso daqui. Esse bloco tem em dungeons lá no Ender, beleza? Tem dungeons lá no Ender que você pode encontrar esse bloco. E também esse daqui, que é mais ou menos a mesma coisa que o Brick, né? A mesma coisa que o Brick, galera. Dá pra você fazer slab, dá pra você fazer o que você quiser com esses blocos, tá bom? São blocos bem bonitos, cara. É pra construir, né? Pra construir. Ok, agora eu vou lá pro Ender, vamos fazer um portal, fazer um portal do Ender. Vocês sabem fazer um portal do Ender? Se você não sabe fazer um portal do Ender, eu vou te ensinar. Eu vou te ensinar, não tem uma música assim, alguma coisa assim. Vamos lá, deixa eu fazer o portal do Ender. O portal do Ender é uma coisa muito interessante, né? Porque muita gente não sabe fazer o portal do Ender. É assim, só... Pera, não é assim não, não é assim não, é assim. Ok, tem que colocar três blocos e tem que também fazer dois pra baixo aqui, ó. E colocar lava. Muita gente esquece de colocar lava, cara. E aí ninguém sabe fazer o bloco do Ender. Tem que saber fazer o bloco do Ender, poxa vida. Vamos lá. Ok? Tranquilo? Vamos então fazer isso aqui. Ok. Tranquilão. Tranquilão. Tranquilo. Tranquilo. Muito fera, muito fera. Ok? A gente pode também... É óbvio, a gente tem que colocar o olho do fim. Aqui, ó. Olho do fim. Deixa eu colocar aqui. Tranquilão, olho do fim. E a gente faz o nosso portal? Não, não faz o nosso portal. Fiz alguma coisa de errado. Aê, galera, consegui acionar. Eu não sei o que tava dando de errado, mas eu consegui acionar. É exatamente isso, cara. Tem que colocar dois blocos de lava pra baixo. Assim, ó. Deixa eu ver se eu alcanço. Isso mesmo. É exatamente isso, cara. Eu não sei porque eu não tava conseguindo. Mas tudo bem, vamos entrar lá no Ender. Entramos aqui. Baixando o terreno. Ok, galera, eu tinha bugado, cara. Sério, meu Deus do céu. Tudo pra dar errado hoje, né? Mas vamos lá, aqui no Ender a gente faz coisas, nós fazemos coisas normais, né? Normais, tem que quebrar isso daqui, deixa eu quebrar, ok? Quebrar isso aqui pra gente poder matar o dragão, né? Mas, Bibi, todo mundo já sabe que tem que quebrar isso daqui pra matar o dragão. Sim, mas depois que você mata o dragão, acontece outra coisa, tá bom? Vou falar pra vocês o que acontece. Tranquilo, tranquilão, vamos lá. Ok, a gente tem que quebrar essas coisas aqui, normalmente, tranquilão. Vamos quebrar, vamos quebrar, vamos quebrar. E agora a gente tem que matar a porcaria do Enderman. Enderman, isso mesmo, Ender Dragon. Sim, eu vou matar o Ender Dragon e eu já volto. Beleza, galera, falta só um pouquinho pra gente matar o Ender Dragon. Deixa eu ver aqui se eu consigo matar já. Boa, beleza. Matamos o Ender Dragon, cara. Eu precisei até de um arco muito bom aqui. Ok, aí ele morre normalmente. Tranquilo, normal. Beleza, quando ele morre acontece uma coisa. Deixa eu procurar essa coisa ali, isso mesmo. Acende isso daqui, galera. Acende isso daqui também ali pra terminar o jogo, né? Mas a gente vai vir aqui pra mostrar pra vocês o que é isso daqui. É um portal, sim, é um portal. Só que a gente só consegue entrar nesse portal se a gente tiver um Ender Pearl. Isso mesmo, um Ender Pearl. E como a gente consegue jogar no modo criativo, vamos jogar no modo criativo. E a gente é teleportado para uma outra dimensão, cara. Uma outra dimensão onde a gente pode encontrar essas plantinhas aqui. Nossa, Bibi, mas como assim? Essa plantinha aqui é só isso daqui nessa dimensão? Não, não, cara. Temos também essa fortaleza. Mas eu vou mostrar pra vocês a plantinha, ok? Você quebra, tipo, aqui embaixo na plantinha e quebra tudo. E a gente consegue muitas dessas plantinhas teleportadoras. Agora faz sentido porque a gente teleporta, né? Porque é do Enderman. Sim, é a plantinha do Enderman, cara. É o Enderman que faz essas plantinhas, né, cara? Eles cultivam essas plantinhas com muito amor e carinho no coração. Ok. Então, nós encontramos essa fortaleza, e essa fortaleza é construída com aqueles blocos lá que eu mostrei pra vocês, beleza? E essa, na entrada dessa fortaleza, nós podemos ver o quê? Deixa eu entrar aqui, deixa eu ver a entrada da fortaleza, aqui, tranquilo, acho que é por aqui, isso! Temos esses bichinhos aqui, eles são os guardiões dessa fortaleza, cara! Então, eu vou mostrar, vou entrar aqui, deixa eu pegar umas maçãs do Capirotex, senão eu vou morrer em 2 segundos... Vamos lá, deixa eu pegar a maçã do Capirotex aqui, tranquilo. Colocar no modo creative, no modo não sei o que. Ok,
e vocês podem matar agora suas filhas da mãe. Ok, eles começam a mandar isso. E é muito bom, por quê? Porque te ajuda quando você precisa subir aqui, né? Ajuda você a subir na fortaleza, cara. É muito legal isso. Muito legal. Faz todo sentido, né? E acabou aqui o nosso efeito. E, cara, a gente tem esse lugar aqui imenso pra subir. Você pode subir ou no parkour, beleza? Que é muito simples o parkour, pra falar a verdade. Ou você pode subir com as plantinhas. Você pode, sei lá, spawnar aquelas plantinhas que é meio difícil. Você não vai conseguir spawnar. Mas, oh, já caí aqui, que beleza. Sabe o que eu vou fazer então? Eu vou pegar aqui esse bichinho. Vou spawnar ele aqui. Vou spawnar esse bichinho aqui. E você me bata, ok. Agora eu posso subir levitando. E ele pode lançar as bolinhas, que as bolinhas vão me perseguir, cara. As bolinhas vão me perseguir. É um treco muito louco, né? Mas beleza. Subimos aqui, tranquilão. E eu vou botar no modo criativo agora pra vocês verem como que funciona. É uma fortaleza normal, beleza? Uma fortaleza normal. E aqui, ó, tem mais desses bichinhos. Ó, uma fortaleza totalmente normal, você pode subir, que tem mais esses bichinhos aqui, ok, tranquilo. E você pode fazer o quê? Você, nesse topo do bagulho, temos o quê? Deixa eu mostrar pra vocês, né? Vou mostrar pra vocês, subindo aqui, ok, nesse topo aqui. Cadê o lugar que eu quero mostrar pra vocês? Não estou achando, vamos ver se eu encontro, né? É um lugar muito legal nessa fortaleza aqui, cara. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ok. Não tá aqui. Opa, temos uma espada dropada aqui, cara. Uma espada de afiação 2, uma iron... Né, uma iron ingot. Ingot? Não é ingot. É a bar. Iron bar, não sei. Mas, nestas fortalezas aqui, nós temos baús. Sim, baús, eu acho que é aqui. Eu acho que é aqui, cara. Como que sobe aqui? Não sei. Mas é aqui. É tipo um navio pirata isso aqui, cara. Navio pirata. Eu acho que é aqui mesmo. Deixa eu descer aqui pra vocês verem. Ok, aqui vocês podem pegar os blocos de ferro desse lugar aqui. Que eu não lembro o nome disso daqui, cara. Isso aqui é um... extintor de incêndios, galera. Você pode pegar as bedrock, essas coisas aqui. E também temos baús. Nesses baús temos um peitoral, que não é itens aleatórios. Também temos picaretas, cara. E também temos... ah, aqui, ó, semente de beterraba, isso mesmo. Ó aqui, a semente de beterraba, que a gente pode encontrar lá com os villagers. Aqui nós temos poções, podemos roubar isso daqui também. E, cara, muito legal mesmo. Curti pra caramba essa nova atualização do Minecraft. Não tem mais nada pra mostrar pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Essa atualização, galera, foi feita mais para o Ender, beleza? E coisas arrumadas, como jogar Ender Pearl no criativo, aquele treco da espada que defende, essas coisas todas. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você curtiu, mande pro seu amigo e mostre a nova atualização do Minecraft, tranquilo? E é isso aí, um beijão pra vocês e... valeu!